sua mãe para te agradecer pelos 150 jogos pelo Santos, que você continua sendo esse filho maravilhoso que nós te amamos muito. Sendo um pai dedicado, cuidando bem da minha neta, continua assim, nós te amamos muito. Que Deus te abençoe a sua vida, que você se faça mais jogos ainda. E Deus, te amamos muito. Querido filho, é com muito carinho que gravo esse vídeo, que você jogou 150 jogos pelo Santos. Que Deus te abençoe, que você continue assim, sendo esse filho dedicado que você foi. É, eu vi desde o começo o seu sonho de ser um jogador do Santos. Desde menino você queria ser um jogador do Santos. E hoje você está concretizando esse sonho, 150 jogos pelo Santos. Que Deus te abençoe, te guarde e que você seja muito feliz e que você continue assim, que venha mais e mais jogos. Parabéns pelos 150 jogos. Nós te amamos. Caramba. E aí, Pitu? Se eu tô aqui no Santos hoje é por causa dos dois, né? Não tenho nem palavra pra falar o que eles representam pra mim, né? E muito obrigado mesmo, Bel, sério, de coração. Não esperava. Tô muito feliz mesmo. E Pitu, com o jogo da Libertadores, né? Foi a sua primeira semifinal de Libertadores que você disputou no dia do aniversário da sua esposa. Nesse dia você completou 50 jogos pelo Santos na temporada, né? Sendo o segundo atleta que mais atuou com a camisa do Santos esse ano e completou 150 jogos, né? Então a gente queria te parabenizar e para isso nada melhor do que trazer aqui duas pessoas mais importantes da sua vida, a Lidiana Maria Alice e o seu ídolo Renatinho, que fez questão de estar com a gente nesse momento para te homenagear. Imaginei, né? Nem no meu melhor sonho, acho que eu imaginei, tá fazendo 150 jogos com a camisa do Santos. É pra mim um motivo de muito orgulho, né? De poder tá recebendo essa placa aqui. Quero mais, né? Quero mais. Espero conseguir fazer mais jogos e conseguir o Santos, e ajudar o Santos. Só tenho a agradecer muito ao Santos, um dos meus ídolos ainda aqui na bola, né? Que é o Renatinho. Poder tá, joguei com ele, né? Uma honra pra mim. E hoje ele está podendo entregar essa homenagem para mim. Sou muito grato a Deus e a todo mundo. O Renatinho aí, ó, representando bem, ó. Tá bem representado, né? Tá bem, pô. Só parei também porque as dores nas costas não aguentaram. Tava com muita dor nas costas.